sempre que eu vou dormir, os monstros aparecem. Rostos esquisitos e barulhos me enlouquecem. Eu sei que é imaginação, eu preciso esquecer. Mas monstros me assustam. Xuxa, o que eu devo fazer? Xuxinha, quando esses monstrinhos aparecerem, não se assuste, feche os olhos. Como assim, Xuxa? Pense, isso me acontece, penso só em coisas boas. Converso com a lua e com as estrelas lá do céu. Penso no amanhã e nas coisas que aprendi. Assim eles não ficam por aqui. Verdade? Claro! É hora de dormir baixinho. Pense em livros e canções, em coisas boas com seu coração. Será, Xuxa? Já é hora de dormir baixinho. Jesus vai lhe proteger. Então eu vou tentar. Já sei! Vou sonhar que estou voando de carona num balão. E perto das estrelas vou cantar uma canção. Agora nenhum monstro vai poder me assustar. Eu descobri como é bom sonhar. E hora de dormir baixinho. Pense em livros e canções, em coisas boas com seu coração. Já é hora de dormir baixinho. Jesus vai lhe proteger. Jesus vai lhe, Xuxinha, proteger. Durma bem.